Começando agora o podcast da Link News, o C-Link. A Link News já está aí há cerca de 3 anos, com várias janelas na internet. Estamos no Facebook, Instagram, temos também um blog. E agora, celebrando aí e comemorando o nosso podcast. É mais uma janela, mais uma oportunidade de oferecer conteúdos interessantes para quem nos segue, com um tempo maior para debater vários temas diversificados. E hoje, no nosso lançamento, a gente escolheu um tema por conta do calor, né, que já se aproxima das eleições. É um tema bastante interessante para quem está querendo seguir carreira aí dentro do marketing, quem está se lançando no mercado, e a gente vai bater um papo, na verdade, com os convidados. Mas antes de começar, a gente agradece vocês que estão aí, se inscreveram, né, no canal do YouTube, e segue com a gente aí, tá? Porque a gente vai ter outras e outras discussões aqui no nosso C-Link. Agradecer aos apoios, né? Como sempre, é um trabalho de parceria e isso é muito valoroso. A Clínica Uro Hemodiálise nos apoia. Também a Sonar é um apoiador do nosso projeto. E vocês não têm noção do que tem ali no camarim para esses convidados aqui, para a nossa equipe de produção. A especiaria entrou aí com um camarim fantástico, né? Para que a gente possa degustar depois do nosso bate-papo, e a gente agradece a todos vocês. Mas falando do nosso primeiro podcast, hoje, 26 de setembro de 2023, nós convidamos 3 profissionais que estão no mercado com larga experiência, alguns jovens, mas já acumulam assim, prêmios, né? Coleção de prêmios e experiência, bagagem. A gente vai conversar hoje com Luciano Matos, que é publicitário, também atua na produção, diretamente em campanhas, coordenando equipes, não só aqui na Bahia, tem um currículo aí fora da Bahia também, no Brasil, e a gente já agradece a Luciana aqui por ter aceitado o nosso convite. É um prazer estar aqui, né, junto com esses profissionais que a gente admira, né, Lucas, que a gente já fez algumas juntos aí, né, Marcos Ferreira, aqui, né? Todo mundo se conhece, né, e é um prazer estar aqui com vocês. A minha frente está o Lucas Caires, né? Lucas, que é também publicitário, tem MBA em gestão empresarial, coleciona vários prêmios na área da propaganda, né? Atividade publicitária, e tem também uma carreira brilhante aí no marketing político, em campanhas eleitorais. Lucas vai colaborar conosco nesse bate-papo também inaugural do C-Link. Boa noite. Boa noite. Obrigado pelo convite e pela oportunidade de dividir a mesa com amigos, né, e pessoas tão competentes. Nosso outro convidado é o Marcos Ferreira, homem da comunicação, do rádio, né, da TV, esteve aí à frente da TV Sudoeste, também na Rede Bahia, enfim, é um administrador e também gestor de campanhas, coordenou campanhas aí do então prefeito, né, Ezen Guzmão. Marcos Ferreira vai estar contribuindo com a gente também com a sua bagagem e experiência. Obrigado pelo convite, parabenizar a Link News, mais essa plataforma de comunicação, né, e de integração com o nosso público e os interessados, em especial, dentro desse tema, dentro dessa área. E é evidente que, pelo menos da minha parte, a ideia é um bate-papo, como foi citado, né, com pessoas tão amigas, tão conhecidas, profissionais, né, de primeira linha, com vasta experiência. E contar um pouco também, aliás, eu gosto de dizer que é uma das poucas coisas que tem de vantagem de ser velha, a história para contar. História, então, eu espero contar algumas histórias aqui hoje. Só isso. E boas histórias, né, de preferência, com finais, né, positivos e finais para comemorar, embora a gente saiba que nem tudo são flores, né? Mas diversos, creio que tudo, né? Tudo diversos. Faz parte do crescimento, né? Faz parte da trajetória, e a gente cresce também com resultados que talvez a gente não queira ou não esperávamos. Começando o nosso bate-papo, a dinâmica vai ser a gente conversar um a um, se os convidados quiserem, né, interagir, fiquem à vontade. O nosso chat está aberto também para quem está nos assistindo, podem entrar, participar, colaborar com perguntas ou mesmo com alguns comentários, e a gente vai estar também administrando aqui com nossos gestores aí da plataforma e colocando a sua pergunta no ar. Começando, então, nosso bate-papo, nós vamos conversar com Lucas Caires, né? A gente tem aí casos famosos, né, Lucas, de marketing, de campanhas eleitorais, nomes que ficaram na história da publicidade, da propaganda, por conta
dessa construção estratégica do marketing político ou campanha eleitoral. A gente vai falar também da diferença de uma coisa e outra, porque ainda tem quem não entenda bem o que é marketing político e o que é campanha eleitoral. Na sua opinião, Lucas, falando de Mário Kertész, Paulo Maluf, que são dois nomes que são bem discutidos e levados, né, para discussão nas academias. Como que você acha, o que é que impactou no resultado dessas campanhas? E de que forma essa pesquisa, a gente sabe que pesquisa é um dos instrumentos, como que a pesquisa impacta nas campanhas de um modo geral? Esses são dois casos emblemáticos no momento assim, que o marketing político, de fato, estava nascendo, tomando esse protagonismo, né? Tinham atitudes isoladas, por exemplo, Getúlio era um grande comunicador, Jânio Quadros era um grande comunicador, mas Juscelino e tal, e assim, mas você não tinha essa coisa organizada com essa estrutura, e eu acho que veio da propaganda para a política, né? E Duda, que foi o marqueteiro desses dois em tempos, né, em campanhas distintas, foi um dos caras que primeiro organizou esse negócio bem feito. E, coincidentemente, ambos trazem para o... como ícone da campanha, o coração, os dois, né? Mário com um jingle que marcou a história, né? Que era Deixa o Coração Mandar, justamente fazendo um contraponto com a CM, aquela coisa do o coração vai mandar, na realidade. Que Valtinho é fera, né? Jingle é um dos nomes... E, num segundo momento, ele vai para São Paulo e aí entra essa questão da pesquisa, por exemplo. Paulo Maluf, ele era adorado por um percentual do eleitorado e era odiado, né? Rejeitado por outra parte. Então, ele queria, de todas as formas, repetir aquela questão de trazer o coração para Paulo Maluf, porque Paulo Maluf já era conhecido. Quem gostava dele falava o seguinte, é um tocador de obra, né? E aí é inegável, ele pega um negócio, ele vai fazer e tal, mas todo mundo achava ele duro, o jeito de falar, muito sisudo, muito fechado, engenheiro e tal. E aí o coração pegou, realmente, né? Para Paulo Maluf. E aí, eu não sei a autoria de quem eu digo, não sei se é de Duda mesmo, em parceria, mas... O jingle que ele fez para Paulo Maluf é uma das coisas mais maravilhosas que eu tenho, que inclusive começa com uma frase muito bonita, que é São Paulo é Paulo, porque Paulo é trabalhador. Então, assim, ele trouxe o sentimento, né, a emoção, e misturou isso com aquela virtude de Paulo Maluf de ser um tocador de obra, né? O jingle e ainda aquela música com a... que era bate, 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 coração. Elba, com Elba. Elba Rabalho. Tum, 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 bate, coração. Então, ele utilizou esses dois para poder... reforçar justamente a questão do Mário Kertész. Exatamente. Marcos Ferreira, falando aí dessas duas campanhas, onde o coração, né, pautou esses cases aí de sucesso. Você acha que no mundo contemporâneo, no nosso perfil de homem, né, da atualidade, a emoção ainda é uma estratégia você tocar na emoção ou as pessoas estão mais racionais, equalizando tudo para depositar o seu voto na urna? 200% a emoção. Eu faço um paralelo com o futebol. O futebol está... Nós estamos aí nas ondas das SAFs, né, da Sociedade Anônima do Futebol, que estão aí algumas dando certo, outras nem tanto, né? Vídeo, nosso caso, caso mais caseiro, se ser repetitivo, aí do Bahia, que ainda não se ajustou a esse momento, né? Ou seja, dinheiro é importante, mas nesse caso mesmo não é tudo. Eu faço esse paralelo com a... E gostei da separação, campanha política de marketing político. São coisas diferentes. Então, penso assim, a emoção, como no futebol, é o que move. Né? Não adianta muito dinheiro se a bola não entrar. Eu acho que, sem querer tergiversar o tema, das piores coisas que inventaram no mundo, e eu falo isso no rádio diariamente contra, é o tal do VAR. Porque você comemora a bola entrar, você comemora um pênalti marcado, comemora principalmente o gol, que é o momento mais sublime. A criança chora, abraça no pescoço do pai, aí vem de lá quatro juízes, invariavelmente, que estavam desempregados, e que aí a FIFA, a CBF, a Companhia Limitada e as federações resolveram arranjar emprego e acabam com aquela emoção maior. Então, eu sou para o João Avelange. A emoção é o maior do futebol. Faço esse paralelo com a campanha também. Todo o marketing, toda a estrutura é muito importante para qualquer candidato, em qualquer cargo eletivo que ele se proponha. Mas, se não tiver emoção, não vai dar certo. Penso que... É Luciano Matos, que tem aí uma carreira, né, na área de produção mesmo, diretamente, dirigindo as equipes que estão na externa, no estúdio, né, junto ao assessor, ao marqueteiro. É possível, Luciano, ter uma campanha vitoriosa com caixa em déficit ou não muito recheado? Como que você avalia isso? Depende muito do candidato, né? Depende muito do candidato e do planejamento, né? E o partido...
e a coligação dele, né? Então, por exemplo, tem candidatos que, eu não vou citar nomes, né, que acostumaram a trabalhar com pouca verba. E tem candidato que tem um que caixa tudo. Que pode tudo, né? Então, eu acho que antigamente era mais complicado porque você tinha uma equipe muito grande, né? Antigamente você tinha um programa de 10, 15, 20 minutos, né? Fora os comerciais, fora no proporcional quanto no majoritário. Hoje em dia, como o programa diminuiu o tamanho, né? Hoje é 3, estourando 4 minutos. Isso o programa na TV. Ela reduziu bastante, então hoje tem como você produzir bem com um custo menor. Tudo depende da equipe que você monta. Porque o marqueteiro pode ser o melhor do mundo, mas muitas vezes quem toca é a equipe. Ele tem a ideia, mas a equipe toca. Se ele for bom e tiver uma equipe ruim, já aconteceu várias vezes. Vou dar um exemplo, Chico Santa Rita. Chico Santa Rita foi um dos maiores marqueteiros desse país, né? E ele tinha uma equipe afinadíssima, né? Fez a Direta Já, fez Quércia, fez várias campanhas pelo Brasil. Quando ele perdeu duas pessoas importantes da equipe dele, ficou só a Aura e o marqueteiro acabou. Porque é o caso, Duda era espetacular, mas tudo é equipe. Se você não tiver equipe afinada... Porque quem trabalha em marketing político é o seguinte, até o auxiliar que puxa cabo, ele tem que ter trabalhado na campanha, porque trabalhar na campanha não é a mesma coisa que fazer um comercial de televisão, videoclipe, não. Tem que conhecer, tem que... as pessoas que estão dentro do estúdio, com o candidato, tem sigilo, você tem que ter confiança, né? Então, dependendo da equipe, você pode montar uma equipe pequena que dê resultado, como já aconteceu, a gente fez, né? Com uma equipe de 15 pessoas, né? E que deu resultado, principalmente a gente tinha o quê? 45 segundos na televisão. Mas na rede social a gente tinha uma infinidade. Luciana acaba de comentar aí, dar um gancho para a gente entrar no assunto de como uma estrutura de campanha pode derrubar, né, ou promover o candidato, pode dar a ele a vitória ou a derrota. E a gente poderia contextualizar com exemplos mais recentes ou mais clássicos, né? Por exemplo, a ACM Neto, né, que estava aí em uma pesquisa, numa oposição, e aí veio também a derrota de Bolsonaro, né, na última candidatura dele, o caso Trump. Então, aqui que vocês atribuem, Lucas, essa coisa de derrota, né? A estrutura de campanha conta muito mesmo, nesse caso, pautar a vitória ou a derrota do candidato? Conta. Você tem que ter uma estrutura mínima, né? Até na eleição passada, não essa, a de 2018, né? Bolsonaro trabalhou muito aquela coisa de não ter uma estrutura, falar com lives, claro, né? Mas quando ele foi para o segundo turno, que ele saiu de ter poucos segundos para ter 5 minutos, ele teve que se estruturar, porque senão você não bota um comercial na rua. E muito se fala do comercial em si, mas é uma campanha que, pô, você tem que se deslocar para o Brasil inteiro. Tem que ter logística, vai fazer um comício. Por mais que não seja showmício, mobilizar e tal. Então, tudo isso tem alguns custos, né? E esse caso, por exemplo, é emblemático de ACM Neto. Acho que os dois estavam bem estruturados, né? Um, porque estava no governo, né? Uhum. Como candidato do governo, candidato alinhado nacionalmente, e o outro, porque tem experiência, tem bagagem, tem vivência. Né? E aí muita gente, mas errou demais. Eu acho que pode ter cometido erros, como qualquer um comete, independente até da estrutura que ele tinha ou não, mas os erros aparecem mais com quem perde a eleição. Tem essa coisa também das redes sociais, que quando se quer, né, pode colocar realmente o candidato para baixo. Né? Isso, um episódio, uma das que até virou meme, enfim, a questão do ACM Neto, né? Daquela questão da cor. Da cor. E aí vieram depois várias críticas, vários comentários, que ele começou a fazer, usar um filtro solar, um bronzeamento, que estava fazendo merchandising para uma marca. Né? Então, as redes sociais também têm um peso grande aí, né? Quando se quer... Elas conseguem realmente promover ou derrotar um candidato? Conseguem mais até derrotar do que promover, né? Ela tem um poder mais destrutivo, em alguns casos, do que construtivo. E essa coisa que o Luciano falou, né? Candidatos que antes, né, estavam equivalentes somente pelo tempo que tinha em televisão, hoje isso não é verdade mais, né? Claro que tempo de televisão ainda é decisivo, tempo de rádio é decisivo, mas a rede social ela tem um caminho, e não necessariamente a rede oficial do candidato.
né? É a rede dos seus apoiadores, das suas lideranças que estão ali, das pessoas que ele conseguiu cativar, né? Então, a gente percebe que esse grupo, esse movimento, ele às vezes tem a capacidade de conduzir uma campanha, né? Eu acho que muita gente falou especificamente dessa campanha do ACM Neto. Sim. Acho que estava com salto alto, estava com isso, estava com aquilo. Eu acho que realmente ele estava encalacrado, vamos dizer assim, né? Porque campanha tem... O Gonzalo mesmo falou, você começa a campanha, você tem que saber se é uma campanha de tema ou de pessoas, né? Fernando Henrique ganhou a eleição de tema. O tema era inflação, ele ganhou a eleição. Essa última eleição era a eleição de pessoas. Você está com Bolsonaro, você está com Lula, né? E a ACM Neto ficou numa situação que ele não estava nem com Bolsonaro, nem com Lula. Isso fragilizou, né? Porque se cobrava um posicionamento dele, meio que ficou em cima do muro para não... E aí, né? Qual o posicionamento tomar, conquistar, né? Todos os... Né? Eu creio que não é só isso também. Por quê? O que acontece? A ACM Neto, eu acho que ele estava um pouco subindo o tamanco, porque achou que ia ganhar a eleição... Mas o que acontece? Ele usou uma equipe que era a equipe que ele usava na prefeitura. Uma coisa é o marketing da prefeitura, uma coisa é o marketing no Estado, né? E outra, e muitas vezes, quem está em Salvador erra no resto do Estado, porque uma linguagem de Salvador litoral é uma. Uma linguagem do interior da Bahia é outra, né? Então, essa também foi uma das questões. Por exemplo, ele poderia ter um marqueteiro bom. Ele poderia estar com a Propeg, né? Que a Propeg tem uma vasta experiência em ganhar eleição, inclusive com a avó dele, né? E outra coisa, há uma diferença entre o candidato da direita e da esquerda. Por exemplo, Sarrá. Sarrá é quase candidato de esquerda. Você não pega um cara de direita e sai... Vou Sarrá aí e sai fazendo aqueles movimentos que até acidente teve durante a campanha dele. Entendeu? Então, você não pode descaracterizar o candidato, né, Marcos? Vou popular mais aqui, viu? Vou pedir licença aos meus marqueteiros especialistas para falar a voz do povo. A Semineta errou demais. Perdeu porque errou demais. Perdeu na soberba, perdeu na escolha da vice, perdeu em não se definir a candidata à presidência, achou que já tinha ganho, falou uma opção de bobagem, inclusive essa de que sou pardo, se deu mal. Né? E concordo com o Luciano, esqueceu do resto do Estado. Né? Ficou pensando que Salvador representava, por dois sucessivos sucessos eleitorais na capital e avaliações de como prefeito, que de fato foi o melhor do Brasil em alguns casos, e esqueceu que a Bahia é grande e os prefeitos precisam de um afago maior do que não já ganhou. No caso de Bolsonaro é diferente também. Na primeira eleição, ele era uma novidade e foi um contraponto ao PT. Ninguém queria mais aqueles escândalos todos, etc. Não tinha outra opção, né? Quem disser que votou em Bolsonaro por paixão, só se realmente não tinha... Era uma parcela pequena. Foi um contraponto, só tinha esse. Então, talvez o que o Lucas tenha comentado, foi uma campanha de tema, né? Temática, anticorrupção... Já agora não. Já agora na segunda eleição, não. Ele foi derrotado por um sistema que resolveu tirá-lo, apoiado por uma mídia que estava contrariada e vamos dizer assim, desprestigiada por ele, ou contrariada nos seus interesses. Era pancado o dia inteiro, muito difícil resistir a isso. Pegou uma pandemia terrível e não soube tratar essa pandemia de uma forma inteligente, certo que era possível, né? Era novidade, não tinha vacina, não tinha nada, mas defender procedimentos medicinais sem ser médico, muito menos médicos, ser médicos, ou mesmo falar mal contra as vacinas, embora seja sido o primeiro a comprá-las e tal, foi muita bobagem, foi muito cercadinho, esqueceu também do país, deu bobeira, mas foi bombardeado por um sistema muito severo, muito injusto, desonesto, né? E que prejudicou, sem dúvida, e influenciou no resultado das eleições. Falando de redes sociais, né, muito se fala que o Bolsonaro soube usar essa ferramenta e parece que na primeira eleição, na eleição dele, ele usou muito desse artifício, falava nas lives do canal dele. Então, a gente percebe que a rede social ainda é e continua sendo. Mas, para vocês todos, né, a minha pergunta é se a gente pudesse estabelecer percentuais, né, dentro das ferramentas, a rede social ocupa que percentual nesse bojo e de estratégias? Lucas. É difícil mensurar assim, em percentual, né? Mas é claro que tem crescido substancialmente.
Nesse caso específico de Bolsonaro, claro, as redes sociais dele eram inegavelmente o principal canal que ele tinha, até porque ele não tinha... Em 18, né? É, em 18. Em 18. Não pode esquecer da facada. Que é. Mas também é isso aí que eu ia falar. Muito, é. O que acontece é o seguinte, tudo bem, ele tinha uma rede social mais estruturada que os adversários, mas é um padrão da grande mídia é o seguinte, quem está bem pontuado nas campanhas vai ter um espaço, aquele espaço bobagem, de cobertura. Né? O cara está no interior de São Paulo, o outro está em Salvador, o outro está não sei onde. Aquilo também é televisão, né? E aquilo também é rádio. Então, a mídia tradicional, mesmo que não seja o horário oficial do candidato, aquilo ali é uma mídia. E aí ele tem um episódio como uma facada, não tinha como você não noticiar. E aí ele teve, na mídia tradicional, uma exposição muito maior... Espontânea, né? E espontânea, e fragilizando ele. Vou dar um exemplo aqui também, que se o episódio acontece um pouco depois, ou se a eleição termina um pouco antes, Marina Silva teria ido ao segundo turno. Logo que Eduardo Campos morre, sim, ela sobe de um jeito que Eduardo Campos não tinha projeção de subir. Né? E ela bagunça aquele negócio ali, todo mundo dava como certo. Primeiro turno, Dilma e Aécio brigando, e eles lá em terceiro ou quarto, com a morte dele, fragiliza, comoção, ela aparece, não vamos desistir do Brasil, não sei o quê. E isso contribuiu muito positivamente para que ela subisse, né? Mas depois vai começando a desidratar e volta à realidade, que aí a Aécio tem aquela virada na reta final do primeiro turno, mas é o que eu digo, se a eleição fosse uma semana antes, talvez Marina tivesse os resultados seriam outros, né? E Marcos Ferreira, vocês acham que então a equipe de Bolsonaro trabalhou o episódio da facada estrategicamente? Não, não tinha nem equipe. Ele tinha ali uma série de abnegados e algumas pessoas acreditando naquele momento dele ali, alguns investidores, mas você percebia claramente que ele não tinha nenhuma estrutura. Tem uns episódios interessantes em relação a candidato, não sei se a gente vai chegar em algum momento aí, que eu presenciei alguns. Quando o Zé Serra estava no auge, eu vou fazer esse paralelo para você entender como é difícil, como eu imagino que tenha sido difícil trabalhar com o Bolsonaro. Sim, sim. Né? E por isso que aquela questão familiar talvez tenha favorecido o ambiente, porque seria difícil. Eu me lembro, quem foi fazer a campanha foi Nizam, de Zé Serra. Aí, quando chegou no primeiro momento, que Nizam chegou, estava tudo pronto, assim, num estúdio parecido com esse em São Paulo, Zé Serra chegou arregaçando as mangas, ministro da Saúde, com uma popularidade enorme e tal, aquela coisa toda. Vambora. Zé disse, o quê? Como é o negócio? Ele fez, não, vambora, eu tenho que gravar isso aqui ligeiro, tenho que sair. Zé deu as costas e foi embora e largou Zé Serra lá. Nizam. Tá, abandonou a... Mas é preciso entender como... Tem dos dois lados, não é isso? Vocês que... Eu estou dentro do marketing, é bom deixar claro, sem nenhuma falsa modéstia, muito por acaso. Porque eu fiz administração de empresa, tínhamos, sem dúvida, as matérias interessantes ligadas a isso, mas muito mais ao marketing, parecido com o que estávamos tratando há pouco no programa, né? O endomarketing, o marketing, visual marketing, essas coisas todas, vendas, né? De uma forma geral. Tive meu primeiro contato com campanha política na de ACM de 89, a volta do ACM, que foi muito empolgante, bacana, era muita emoção, cirurgia, coração de boi, aquela coisa toda, a volta, um jingle maravilhoso do Bebê Calazans. Sim. Põe o cravo na lapela, tá, aquela coisa toda. E depois de Paulo Souto, que também foi outra, muito. Alguém falou aqui, acho que foi o Luciano da ProPeg. E o Paulo Souto é um cara muito tímido, né? Ele é muito tímido, muito fechado. E aí a briga era arrancar o sorriso do Paulo Souto. Então o Fernando Matos não aguentava. Né? Pelo amor de Deus, deu uma risada. Eu Paulo Souto, eu estava na campanha de João do Val, que era tão ruim quanto ele. Era pior. Era pior com os dedos assim, né? Seu João e tal. Então ele candidato agora. Mas voltando ao Bolsonaro, então eu acho assim, além da falta de recursos, na novidade, aquilo foi sendo criado através de vídeos nos aeroportos. Mito. Foi pegando, mas sem dúvida que em 18 foi a falta de opção de alguém que realmente tivesse chance de tirar o PT. Isso foge a qualquer campanha de marketing, né? Qualquer campanha política. E quando aí vem a facada, pronto, endeusado. E não tinha como se reverter. Já no segundo turno é diferente. Você sai de vidraça, vira espelho, tem uma série de problemas. Teve a pandemia e esse conglomerado que teve seus interesses contrariados, também por falta de habilidade dele. De Bolsonaro, né? E de seus auxiliares. Que bastava ter tido um pouquinho mais de jogo de cintura. Eu tenho certeza que podia ter sido um resultado diferente, embora interferências outras desnecessárias e ilegais tenham influenciado muito no resultado da eleição, não tenho dúvida. Continuando sobre essa questão da rede social, é engraçado que depois da campanha de Bolsonaro,
A maioria dos candidatos, principalmente os políticos mais novos, achavam que ganhava eleição com rede social. Né? E não é. Para você ter uma ideia, a campanha passada, eu já fiz 24 campanhas, foi a primeira campanha que eu não fechei, porque os valores, as agências e as empresas que eu presto serviço na área de marketing político não fecharam, porque todo mundo achou que a rede social ia resolver. 99% se lascou. Os políticos mais experientes, não, montaram suas equipes e tudo, e deu certo. Né? Então, agora que as pessoas estão notando que a rede social ela faz parte do contexto da campanha. Né? Ela funciona em municípios como Itambé, Barra do Choça, são municípios pequenos, né, que não tem televisão, e municípios que não tem televisão, que todo mundo conhece todo mundo, e os fatos vão acontecendo. Né? Mas em municípios como Conquista, Salvador, Feira de Santana, Itabuna, ela é um contexto geral da campanha. Então, um é complemento da outra. Né? E a última pesquisa que a gente viu aí, que as pessoas continuam vendo vídeo na televisão, ou seja, canal aberto, ou seja, rádio, ou streaming. Tem uma amiga minha, que ela é diretora artística da Rede Bandeirantes, teve aqui semana retrasada até, né? Estava de passagem, e ela estava me falando que a grande questão da rede social hoje é os fake news, é publicidade demais. Então, ela falou, olha, eu estive com a direção da Boticário, esse ano 99% da verba, não digo 99%, que não existe isso, né? Mas de 70% a 80% é mídia off, o resto que vai para a rede social, entendeu? Então, hoje, eu acho que está começando a se ajustar essa questão da rede social com televisão, com outras mídias. Né? Eu acho que é por aí. Tem uma pergunta aqui, ó, no nosso chat, de um seguidor. Sim, Marcos. Se pode isso, né? Você falou, você vai ler uma pergunta, né? Eu recebi uma mensagem de minha filha nos Estados Unidos para eu consertar a coluna. Olha só! Pode isso, não sei, né? Pode, sim, claro. A imagem é. Direto de Fort Lauderdale. Que chique, né? Na Flórida. Ela tá dizendo que é para eu consertar. Prazer. Tá vendo aí? Como é que chama isso? Stylish, como é? Personal stylist. Thank you very much, Marina. É, você é chique, tem um personal lá do, né? Do outro lado do mundo, médica, e está aqui acompanhando, né? Obrigada aí pela audiência. Olha só, é Juarez que está perguntando, e as urnas realmente são confiáveis? É um tema aí bem polêmico, né? E a gente lança aqui, né? Já que o nosso seguidor está perguntando, Lucas, e aí? Rapidinho, os quatro vão falar. Eu acho que sim. Eu acho que são confiáveis. Eu acho que as de papel eram mais vulneráveis à fraude, né? E tem uma frase que diz sobre pesquisa, né? Assim, candidato normalmente confia em pesquisa que ele está na frente. Ah. É. Então, quando a pesquisa não está mostrando ele na frente ou numa curva ascendente, ele tende a questionar a pesquisa. E é claro que a urna é ingrata. Se você perder a eleição, ela se torna mais ingrata ainda. Então, acho que o método que a gente tem é um método, na minha opinião, correto. Pode haver alguma falha, alguma coisa? Pode até haver, mas eu acho, as histórias que a gente escuta de fraudes eleitorais em voto contado à mão são absurdos, né? Você não pegou essa fase, né? Porque da mesa aqui é o mais novo, é o caçula. Não, votando não, mas como desde muito cedo assim, eu gostava de acompanhar e tal, então eu me lembro que tinha isso, né? Eu acho confiável. Eu Marcos, acho com a sua experiência aí, o que, que você tem a dizer para o nosso seguidor? Foi falado aqui sobre a campanha, algumas campanhas de Eduardo Campos, com Marina e tal, e a Aécio e Dilma foram, né, para o segundo turno, e o Aécio venceu boa parte da pesquisa, aliás, da pesquisa não, da campanha, dos resultados e da apuração, estranhamente, no Norte e Nordeste, como sempre, para variar, faltou luz no Maranhão durante 2 horas, a energia voltou, a Dilma passou e venceu as eleições. Então, eu preciso ser irônico para dizer que, indevassável no Brasil, só o celular de Adélia e as urnas eletrônicas. Gente, aí foi cirúrgico, né? Eu peguei campanha com... Voto de papel. Voto no papel. E tinha coisas absurdas, né? O papel era ridículo. Depois que veio a eletrônica, sou sincero, nunca vi acontecer de nego roubar a urna eletrônica para não deixar votar. Mas, assim, de roubo, de fraude, eu nunca vi. Começou
de Bolsonaro para cá, essa história de que mais... Até de Aécio, né? como o Marcos falou, acho que foi o primeiro grande questionamento, foi Aécio. Foi de revisão. Mas eu nunca presenciei isso, entendeu? É. Eu acho que o papelzinho era que... E você tem surpresa eleitoral de tudo que é lado. Por exemplo, aquele senador Pontes, lá de São Paulo, ninguém esperava aquele cara ganhar a eleição, principalmente com aquela folga que ele ganhou derrotando Márcio França, que foi para o Senado achando que a eleição era dele. Né? Então, você tem esse revés, às vezes, de tudo quanto é lado. Aqui na Bahia, né? Na Bahia. O ACM e o Jerônimo quase leva no primeiro turno. E você tem, por exemplo, ciência de uma época em que o voto era misto, vamos dizer assim, né? Metade era papel, acho que algumas poucas cidades já eram voto eletrônico. Tem uma eleição emblemática na Bahia, que foi Valdec com Valdir, né? Que esses dias até assistindo Mário Kertz num programa de rádio, ele falando assim... Valdec teve mais voto em determinada cidade que a ACM, o que é uma coisa inconcebível, porque a ACM era uma liderança, né? Reconhecida e tudo mais. Escandaloso. Ali foi, assim, uma situação que beirava o constrangedor. Uhum. E talvez no voto eletrônico ficasse mais complexo fazer essa operação, sim. Né? É. Verdade. Olha só, a gente vai... completar a apresentação, né? Ao longo do bate-papo, vocês estão conhecendo mais os convidados e eu também. Marcos Ferreira é diretor executivo da Band FM Conquista. Ele é administrador de empresas, como já falou, né? Por formação, foi diretor executivo da Rede Bahia, diretor também geral da TV Sudoeste aqui em Vitória da Conquista, afiliada da Globo. Diretor de Relações Internacionais na Arena Fonte Nova, vice-presidente da Confederação Brasileira de Futebol, região Nordeste, e atualmente ocupa o cargo de secretário de Desenvolvimento Econômico. Não falou a mais importante, radialista. Radialista. Ele exibe a carteirinha, né? A identidade com o título, dele. Né? Mas, Marcos, falando aqui sobre essa coisa do candidato. O candidato é o produto, né? Entre aspas. Qual é a diferença? O que é mais desafiador? Você trabalhar um candidato experiente, que já tem já uma trajetória de carreira pública, com vários mandatos, ou enfim, ou alguém que está começando. O que é mais difícil? O que é para você? Os dois casos são diferentes, né? O neófito, porque é neófito e vai ter que se amoldar um pouquinho, depende muito também, né? Tenho certeza que o Luciano e o Lucas vão concordar. A personalidade do cara. O exemplo que eu falei aqui do Nizam com o Zé Serra. Sim, né? Sim. E também o temperamento do Paulo Souto, que é um cara extremamente tímido, e o grande desafio era arrancar um sorriso, né? Dizer que ajudasse na campanha. E o já tarimbado, pela mesma coisa, né? É mais difícil você moldar um que é mais experiente, por exemplo... Vou dar exemplo de Eze, né? Sim. Que foi uma coisa completamente temporária. Eu encontrei Eze por acaso em Salvador, sendo deputado estadual, trabalhávamos na mesma academia, e eu tinha um projeto de retornar para a Vitória da Conquista, quando ele me convidou para vir trabalhar na campanha dele, e nós viemos. Mas uma das coisas que mais me preocupava era exatamente a personalidade dele, né? Porque ele é, né, uma personalidade muito forte, é um radialista líder de audiência, 50 anos de rádio, personalidade forte, né? Até no gestual, no vozeirão, né? Coisa que nós é uma figura muito impactante, né? Presença. Então, mas aí a conversa para aceitar que eu tive com ele, na casa do professor saudoso, professor Birajara, aqui do ladinho, aqui próximo, Birajara Brito, foi de que eu disse, olha, com todo respeito, mas se for só para dizer amém, não vai dar para a gente trabalhar. A gente tem que trabalhar eu lhe dizendo o que eu imagino, o que eu penso, o que eu sinto. E naquele momento, já no arriar das malas, eu me perdoe, né, quem estiver assistindo e se porventura não você se sentir atingido, principalmente pela sua vizinhança, pelo seu entorno. Vamos começar pelo seu entorno. Que era uma coisa onde tinham peças ali, pessoas que estavam andando com ele já há muito tempo, vamos dizer assim, comendo osso, né, junto com ele, mas que acho que já tinham dado a sua contribuição e precisavam procurar ajudar de outra maneira ou até se afastar. Então, esse é um exemplo prático de você conseguir o entendimento. Vale para o novo, para o novinho, para o neófito, como vale para o experiente. Ou seja, vocês têm que fazer um acordo de compreensão, de sinceridade, uma aliança, né? E de sinceridade, sem cerimônias, com respeito, evidentemente, a educação, nunca é demais, mas, acima de tudo, de franqueza. E, quando isso dá certo, as divergências vão acontecer, naturalmente, mas dentro de um limite, não diria nem hierárquico, mas de respeito, você geralmente dá certo. Não dá para ser aquela coisa, não, é uma coisa profissional,
eu vou fazer aqui o que der para fazer, agradando. Sim. Isso tende a não dar certo e tende a não ter sucesso o resultado da campanha. Acho que é preciso ser vamos muito levar franco. Essa pergunta para Lucas também, mas antes vamos concluir, né, a apresentação de Lucas. Ele é publicitário, tem MBA em gestão empresarial, pós-graduado em marketing digital, é o fundador da Gente Propaganda, que eu achei que esse nome foi fantástico. Toda vez que eu vou usar a gente, tem que fazer isso, eu lembro da gente. Premiado em vários concursos, né, profissionais do ano da Rede Globo, e muitas campanhas também, né, não só de prefeitos, mas de vereadores. E, Lucas, você fez recentemente, né, nós acompanhamos o seu trabalho com a campanha do Zé Raimundo, né, do PP. Essa coisa do candidato mais experiente, você com essa cara aí novinho, né, um jovenzinho, como que você trabalha um candidato que é difícil absorver a condução do marqueteiro? Eu acho que, nas experiências que eu vivenciei, assim, vai muito da personalidade, como o Marcos falou. Tem gente que é mais reativo. E tem uma outra coisa também que a gente percebe a mudança do candidato. Quando ele já venceu eleições, ou vem vencendo eleições, ou ele está convencido que vai vencer a eleição, ele se descola um pouco dessa necessidade de orientação. Né? Aí, mesmo o cara com baixa, com a personalidade assim, de temperatura baixa, ou aquele cara mais agressivo, ambos acabam tendo o mesmo comportamento. E quem está tomando pancada, vendo que está correndo risco de perder a eleição, ou que vem de dois ou três cenários não tão positivos, né, acaba sendo mais, aceita mais o conselho. Então, acho que é muito da personalidade da pessoa, né, e combinando isso, a personalidade, com o cenário que a pessoa está vivendo naquele momento. Acho que são essas duas questões. E, claro, também, né, tem hora que o cara quer escutar determinadas pessoas. Aí você pode estar falando uma coisa, não é nem da postura só do cara, do candidato. Você está falando uma coisa para ele, mas tem cinco outras pessoas falando o que ele quer ouvir. Você não vai ser escutado. É muito difícil. A gente chega aí num assunto que eu vou passar primeiro com o Luciano e também concluir a apresentação de Luciano Matos, né? Ele é publicitário, formado em produção e direção, né, de TV. Coordenou, produziu e dirigiu programas partidários para o PT do Mato Grosso, do Sul, PSB e PTB Nacional. Enfim, tem uma experiência grande também aí. Mas, Luciano, a gente vai jogar para você agora uma pergunta sobre escolha, né? A gente sabe que tem esse período de que os candidatos começam a solicitar orçamentos, propostas, os assessores, né? Quando, o que é que gera segurança no profissional em relação à negociação mesmo, mercado, né? Fechar contrato. A gente sabe que todo mundo no calor, né, aposta todas as moedas, todas as peças, mas aí, na hora de escolher, aquele que tem, a gente falou de verba pequena também em campanhas, né, há um temor em relação ao candidato que foi derrotado, ele vai cumprir com os compromissos. Como que você mede e discute essa escolha entre candidatos que lhe abordam, por exemplo? Vai muito da primeira conversa, aquela coisa. Você entra na sala da pessoa, olho no olho. Se a pessoa não te olhar no olho, ou começar, aí você já começa a ver. É a questão, quando você começa a negociar demais, vários anos, você começa a aprender, né, se aquela pessoa te passa confiança ou não. Mas, a maioria das vezes, quando a gente fecha, não é nem sempre que o candidato, ou é o partido, né? Ou é uma agência de publicidade, ou uma grande produtora, né, via São Paulo, Rio, Salvador, né, aqui em Vitória da Conquista é com partido ou com agência, entendeu? Então, tem uma outra grande questão também. Por exemplo, quem está correndo atrás de fechar a campanha, o marketing político, procura sempre o município que tem a segundo turno, né? E, além do segundo turno, tem a questão da pesquisa. Por exemplo, você pega um candidato inexperiente, que está, vamos supor que o cara está 70% nas pesquisas. É óbvio que, durante a campanha, a tendência é cair e o outro subir. É normal, é natural. Mas, quando o candidato não tem experiência, ele está entrando aqui, ele acha que, né, tá, tem alguma coisa errada, a equipe está errada e tal. Então, às vezes, muitas vezes, já vi equipes e marqueteiro cair no meio da campanha. Mas não por erro de marketing, por erro do candidato. Então, quando o candidato é experiente, é diferente. O cara sabe que ele é um político experiente, ele sabe que a tendência dele é cair 10, 20, né, 15 pontos, às vezes até 30.
né? Porque as coisas vão acontecendo, porque uma coisa é a pesquisa antes do horário eleitoral, outra coisa é a pesquisa durante o horário eleitoral gratuito. As coisas vão acontecendo ali no dia a dia, né? Então, quando você vai fechar, você tem que tomar esse cuidado, porque você está coordenando uma equipe, você tem que pagar uma equipe, é muito dinheiro envolvido. De equipes, né? Quando não, o candidato ou o partido não cumpre com o calendário de pagamento, hoje, é para as máquinas. Mas hoje é menos. Por quê? Hoje, antigamente, quando tinha muito caixa 2, aí você ficava com o pé atrás. Mas hoje não, hoje tem contrato, ele tem que cumprir, e você está entendendo? Então, hoje você tem essa segurança que antigamente você não tinha. Já levei calote. Uhum. Né? Não vou citar nome, mas levei calote que ninguém acredita. Você está entendendo? Mas hoje você tem essa segurança. Então, você tem que tomar muito cuidado, porque, por exemplo, você tem uma equipe de 60, 70 pessoas, dependendo de você, de repente, não pagar esse povo, é complicado. Quem está com o céu na reta? Tem que ter filhinho aí para negociar também, olho no olho, né? Sobre essa, eu estava esperando um momento para falar sobre isso, desse componente importante que foi citado, acho que no início. E acho que o Lucas também percebeu alguma coisa sobre as equipes. Sim, sim. Né? Falamos muito aí sobre recursos, etc. Né? Que entenda por recursos não só a grana, como também os equipamentos, essas coisas todas, estúdio e tal. Mas as equipes são fundamentais. Então, acho que alguém falou aqui sobre isso. E a condução dessa equipe, a coordenação dessas equipes é muito importante. Então, eu cito, o Lucas pegou um pouco disso, de alerta perto, né? Também, o caso da a segunda eleição de Eze, onde no meio da campanha, a responsável pela criação foi embora. Sim. Por motivos particulares, terminou se desentendendo com e gerou um abalo. E foi difícil, né? Porque ela era uma pessoa que tinha conhecimento, experiência, já havia trabalhado em outras campanhas do candidato, inclusive a vitoriosa de 2016, uhum. Né? E outras, quer dizer, tinha a confiança, com aquela história de estar com o meu osso lá atrás também, né? Junto com ele, na hora do filé, no bom sentido. E ela abandonou a campanha no meio, né? Então, aí você precisa, de fato, ter pessoas comprometidas, acreditar naquele trabalho. Isso é muito importante. E o coordenador conta muito aí, né? Para segurar o time, né? A confiança das pessoas que aí perpassa, como os dois colegas aqui falaram, da grana. Porque essa grana, de alguma forma, está assegurada hoje pelo fundo partidário, a limitação dos fundos, a limitação dos gastos, etc. Uhum. Vocês fazem... Tem os malabarismos, não vamos ser hipócritas aqui, que vão acontecer de alguma maneira, né? E precisam acontecer para que todo mundo fique feliz, vamos chamar assim, vamos falar assim. Mas a junção da equipe, o comprometimento da equipe é fundamental na vitória do candidato. Porque o pessoal tem que gostar, acreditar naquilo que está fazendo, com todo o profissionalismo. Ninguém está perguntando nada. A hora de votar é a hora de votar. Vai lá, é hora de cada um individual, vota em quem quiser. Mas aquele comprometimento ali, né, de dar o seu máximo, passa do horário, às vezes sem comer e tal, é emocionante. E é bom que continue sendo assim, mas é preciso ter comprometimento e uma coordenação firme para que um episódio como esse não volte a perder. E foi gravíssimo, né? Porque não tinha mais peça de reposição. No meio da campanha, né, o marqueteiro, e tem mais, conceitua. A pessoa da criação, e que era o líder, né, no caso era uma senhora, ela tinha o grupo na mão, porque foi ela o primeiro que escolheu. As pessoas, ela regimentou a tropa, a confiança era a equipe. Dela. Alguns que já haviam trabalhado com ela também, então tem que entender isso também. Mas as pessoas entenderam, eu não diria que tomaram posição, nem tomaram partido, mas acreditaram mais no projeto maior e no candidato, sabe? Nas propostas do candidato, e ficaram. Não houve quase que digressão nenhuma, né, dentro da campanha, que acabou sendo vitoriosa mais uma vez. Acho que o Lucas abordou muito essa questão do candidato ouvir, né? Tem muitos conselheiros, né? Tem assessores, tem coordenadores de campanha, enfim. Peru. Peru, né? Gente que está ali sempre dando palpite. Lucas, como que o marqueteiro lida com isso, né? Assessor é alguém muito ligado, né, ao candidato. E aí, a gente até usou uma expressão, eles são confiáveis? Ou quando que você dá de cabeça um front com um assessor que diverge com o que você propõe? Tem gente que quer ganhar a eleição e tem gente que não quer perder o emprego. A verdade é, se você identificar quem quer ganhar a eleição, cola. E quem não quer perder o emprego vai lhe dar trabalho. Normalmente é isso. Tem que avaliar que tem muita gente em torno de uma campanha, às vezes vitoriosa e às vezes derrotada,
que tem mais interesses do que o resultado eleitoral, né? Tem interesses além do resultado eleitoral. E isso é uma avaliação que precisa ser feita. Isso que Marcos deu esse exemplo aí de Erzen, nessa primeira conversa que ele teve com ele, é o seguinte: olha, eu já fiz assessoria de candidato fora, que começou essa briga, você acha isso, você acha aquilo. Fizemos uma reunião, foi dada uma pesquisa para o cara e a gente perguntava assim, qual o ponto negativo dele? Natural, na majoritária você quer fazer ponto positivo e negativo. A negativa dizia que ele, embora uma boa pessoa, costumava ser mal acompanhado. Então, as companhias eram dadas numa... Era uma quant, né? Sim. Então, a gente dimensionava assim... O que, que era isso? Era porque é isso, é aquilo, é inexperiente? Não, era a companhia. Aí tem muito isso, já afastado o candidato, né? Personas negativas. E aí a gente chegou e falou, ó, tem esse ponto de alerta aqui, a gente tem que saber como é que é, como é que vai lidar, como é que é isso. Então, na hora da escolha do seu vice, tem que saber isso aqui, quem está andando com você, quem está na sua frente de palanque, tal, tal, tal. E aí uma das pessoas chegou e falou, ah, que você vem aqui, quer... Né? Tomar a frente da situação, eu falei, ô, categoria, para eu voltar para minha casa não custa absolutamente nada. Aqui eu estou fazendo um sacrifício. Então, assim, se você se sentiu atingido por essa crítica, que não é uma crítica minha, é uma crítica que está aqui, ó, nesse papel aqui de todo mundo, eu acho que você precisa reavaliar que pode ser você essa figura. Luciano, me permita, eu sei que você vai contribuir também com alguma coisa sobre isso, com certeza irá. Mas como eu sou mais velho, então eu tenho mais coragem de falar bobagem. Então, o Lucas está sendo muito educado. Ele não falou dos parentes. Tem também. E da esposa. Falou dos parentes. E da mulher. Né? Aí é que é o problema. É a primeira eleição que o cara tem que ganhar é dentro de casa. Aí é que é o problema, porque você tem que ter realmente muito cuidado. Esse negócio, respeito também. É interessante. Teve uma campanha que eu fiz em Ponta Porã, em Mato Grosso do Sul, divisa com o Paraguai, que o candidato ele tinha uns problemas nos dentes. Aí eu olhei para a primeira conversa com ele e tal, eu olhei para ele e falei, rapaz, ninguém falou para você tratar teus dentes, não. Quando eu falei isso, tinha uns 10 assessores pulando. Ele, não. Rapaz, como é que você vai pôr a cara na televisão, tirar foto, outdoor, né? Porque a gente podia outdoor, né? Cartaz, santinho, com esses dentes desse jeito. Aí o povo olhou, como é que você vai falar dos dentes? Ué, tem que falar? Entendeu? Lógico. Então é isso, o seu assessor, como o Lucas falou, está preocupado, né? Não com a eleição, mas sim com o cargo. Ou com outro interesse com outro que ele interesse, tenha. Né? Aí a coisa não vai andar. Tá, um ping-pongzinho, né? Coisa rápida. Marcos Ferreira, qual é o seu guru do marketing, a sua referência? Ou um político, ou um candidato, ou um marqueteiro? Aquele que você admira e tem como referência. Rapaz, olha, eu acho que Duda Mendonça é uma das maiores referências, mas gosto de outros dois baianos, muito. Não diria que sigo ninguém, que quem sou eu. Essa coisa foi meio casual na minha vida, todas as eleições, 3 ou 4 que participei, infelizmente, com sucesso. Duda Mendonça, para mim, é a que dá origem ao marketing político. Falei um pouco de Nizam, mas não no marketing político. Eu gosto mais de Nizam como, né, um criação, um homem das novidades da criação. Eu falo de Edson Barbosa, né, Edinho, né, para os mais próximos. Gosto muito da Sanha. Trabalhamos aqui na campanha de Pedral. Pedral, que é uma campanha, case de muito sucesso. Bacana, né? Fizemos um lá em 92. Né? Esqueci até de citar isso aqui. Né, pela Engenho Novo, na época. Eu estava na assessoria de comunicação da prefeitura. É um desses caras. E João Santana, né, sem dúvida. O Patinhas, meu conterrâneo, lá de Tucano, Bahia. É um grande marqueteiro internacional. E né? Apesar do escândalo e de toda a história, isso não maculou a imagem dele como profissional do marketing? Eu acho que o Duda teve também, né? Se for futucar essa turma toda. O Duda, ele aceitou para receber. O João, não, ele entrou no esquema. Diferente. Entendeu? Tanto que o Duda não foi. Com certeza. Não foi condenado. Foi como é aquela expressão que ele usou, para fugir de, né, magia contábil, né? Isso é meio discutível, Sandro, mas olha, a pergunta foi em relação à criatividade, né? À genialidade. Uhum. Esses são os caras que eu admiro muito. Lucas. Minha primeira opção era Duda Mendonça, mas Marcos já tomou. Eu vou falar de um cara que morreu precocemente, mas que certamente, se tivesse mais 20 anos de vida, seria maior ou um dos maiores, que era Geraldo. Geraldo Volta.
Conheci também. Que é um cara, esqueci de falar. Tá? Que é um cara, inclusive, assim, que ele foi decisivo numa eleição em 94, foi também decisivo na eleição de Valdir. Foi. E na de 98, existem vários depoimentos disso, ele abandonou por questões de saúde, ele não pôde continuar a campanha. Foi. E ele deixou tudo alinhado nesse sentido aí do comprometimento que Marcos falou, olha, faça isso, faça aquilo. Eu conheci Geraldão demais. Geraldo Walter. E é uma soma necessária. É uma soma extremamente necessária na... Genial. Numa campanha que foi Geraldo Walter junto com Nizam Gonais. Por quê? Todos que vivenciaram aquilo, Cíder Rezende, um, né, também, um era estrategista e o outro era o criativo. Então a gente precisa achar isso, precisa achar aquilo. Fernando Henrique. Como João Santana já fez uma dupla também muito forte com Duda. Uhum. Né? E Duda sempre fala, eu sou a emoção e João é a razão. A razão no sentido de fazer uma campanha mais incisiva, mais agressiva, mais contundente, enquanto que ele é o quê? Duda é a cara da emoção, né? É o jingle mais leve, é a campanha que emociona, aquele comercial de Chico Buarque das grávidas tal. É. João Santana não, é um cara que tem, claro, tudo isso, mas ele é muito da proposta, do texto firme, incisivo, de saber combater realmente, né? Luciano Marques, 0 a 10, como que você avalia o nível das campanhas em conquista de um modo em geral? Eu não tenho nem como avaliar, até porque eu participei, né, das últimas duas campanhas aqui, e, assim, eu acho que hoje a gente está no nível de Salvador. Nota 0 a 10. Acho que uns 8. Marcos Ferreira. Também, acho que sim. Acho que falta a desproporção, a desproporcionalidade e a grana né, que tem na capital e não tem aqui. Mas a criatividade não deve nada. Lucas, que eu nota? Eu vou ser mais generoso, vou dar um 9, porque eu já considero essa questão aí, né? De na verdade, você tirar com menos recursos, né, campanhas que às vezes se sobressaem pela criatividade, pela beleza delas, mais até do que pela grana e pelo poder. O calor da campanha em conquista, né? A gente está às portas, o nosso debate aqui, nosso bate-papo não traz como tema principal falar do cenário, mas não tem como a gente não comentar sobre isso. Na opinião de vocês, será uma campanha amena, tranquila, acirrada? Claro que toda competição tem que ser acirrada, né? E, na sua opinião, Lucas, quem vai para o front com quem arrisca um placar? Eu acho que quem vai para o front, naturalmente, é a prefeita, né? E acredito que contra Valdenor. Por que que eu acredito nessa... Embora Lúcia muito bem colocada, acho que a estrutura, a máquina do PT vai falar mais alto, né, nessa decisão. Lúcia hoje faz parte do grupo, acho pouquíssimo provável uma inversão para que ela seja a cabeça de chapa ou algo do tipo. E arriscar um placar é mais difícil nesse cenário, porque nenhum dos dois foi testado na chapa, como cabeça de chapa majoritária. Sheila foi votada, claro, mas como vice, então vai ser uma novidade. E Valdenor sempre disputou, foi bem sucedido em campanhas proporcionais. Agora na majoritária, uma exposição maior, a tensão é maior, o estresse é maior. Então são dois candidatos assim, que vão estrear. E um dos dois vai ser uma surpresa positiva, né? Não dá para dizer, eu acho que é a mais indefinida campanha dos últimos anos, né? Eu acho que até a campanha passada em que Eisen começou um pouco desacreditado e foi para um segundo turno com dificuldade, eu acho que aquela campanha, pelo menos para mim, era mais previsível que Eisen poderia vencer, e essa é totalmente imprevisível. Marcos, nessa questão aí de composição de chapas, né? Eu acho que a prefeita contra o candidato de oposição. Que pode ser o do PT ou do MDB. Não arrisco quem seja o candidato agora. Acho que esse cenário pode mudar. Só não o da prefeita, que será ela. Mas tenho certeza que os vices decidirão. Os vices lado a lado decidem a campanha. Ano que vem. E dentre esses nomes que a gente tem vislumbrado, né, qual que você acha que vai compor como um vice que pode definir a vitória de um candidato? Difícil, mas porque tem muitos, né, muitos nomes, sem fugir da pergunta. Do lado da oposição, eu não tenho essa afinidade para definir. Não sei qual seria a opção. Mas penso até que eles podem mudar a cabeça de chapa. A isso dizer pelo que a gente vem acompanhando. No caso da prefeita, se eu pudesse sugerir, Alan. Luciano Matos. Bom, eu acho que vai ser uma campanha, como o Lucas falou, né? Vai ser uma campanha complicada, não vai ser fácil.
Então, eu acho que é Valdenor e Sheila. E se Lúcia sair, aí vai embolar ainda mais o meio de campo, né? Que eu não creio que isso aconteça, mas a gente não sabe. Política ainda, estamos em outubro, tem um ano, praticamente um ano. Saída, essa saída dela é independente, né? Não é que eu não acredite que ela deva fazer isso ou não, mas acho que a estrutura do partido, do PT, ele tende a não permitir esse tipo de aventura. E terceira via é uma coisa que cada vez mais está sendo desacreditada e destruída no cenário nacional, no cenário estadual e em conquista tradicionalmente, né? Bora ver as eleições passadas, as duas últimas. Os candidatos do primeiro turno praticamente repetiram essa votação, claro, assim, invertendo e tal, mas a soma de votos dele beirava já quase os 100%. É. Então, não há essa coisa do... Ah, vai surgir uma promessa. Se essa promessa surgir, ela automaticamente polariza a campanha. A verdade é que eu acho que nesse cenário aí não vai ter essa disputa de três, não. Mas é isso. Eu acho que vai ficar entre a prefeita e o PT mesmo, Valdemar. Falando que bem específico, o PT, vocês acham que está faltando vice? No cenário que a gente tem, esse nome existe? Está formado, vai se formar, vai ser trabalhado? Lucas? Assim, conversas e que a gente vê na imprensa existem, uhum, né? Existem esses nomes. Inclusive uma vice que se projeta na condição de ser candidata a prefeita, que é extremamente popular, extremamente bem-sucedida nas urnas, né? Que é Lúcia. Mas aí eu volto a dizer, o PT, eu digo, não, é aquele cara que não bate o lateral, não passa a bola. Tendo a chance de vencer, onde historicamente sempre disputou, acho pouquíssimo provável que se negocie uma troca de cabeça de chapa, respeitando, claro, sua opinião, Marcos. Mas, assim, pegou Jerônimo lá na... Sabe? Com 1%, não vai ser esse cara aí. Exato. Não tem Wagner, jeito, não vai ser. Exato. Mesma coisa, né? Aconteceu. Aconteceu. Então, fazer assim, quantas vezes se teve próximo aí, ó? Rui, se né? compõe com Ciro, bota o PT para ser vice, ganha a eleição. Não compõe. Nunca. O que eu quero dizer muito claramente é que, em função da escolha pretérita agora, no caso do PT, eu penso que não é difícil eles trocarem para o Zé Raimundo. Só acho isso. Ah, sim. Você está falando dentro próprio do universo do PT. Aí sim. PT sim. Não. Aí talvez sim. Agora passar a bola, eu não acredito. Se trocar é para o Zé Raimundo. Então, quem sabe esse será o nosso próximo tema, né? Em outro encontro. E aí a gente já encerrando esse bate-papo que está bem prazeroso, né? Mas a gente tem aí, não pode invadir o tempo, e por respeito também aos seguidores, né? Agradecer os nossos apoiadores, né? A Uru Hemodiálise e Sonar Especiaria, que fez um banquete ali no camarim para receber os nossos convidados. Agora. Isso. É uma produção da Casa do Vídeo, né? O nosso podcast, dentro das janelas, né? Que a Link News oferece. E, claro, agradecer a honra de tê-los aqui, Lucas, Marcos, Luciano, que aceitaram o nosso convite, principalmente por esse marco histórico, né? A gente sabe que o lançamento, né, tem um peso aí, e a gente pensou bem como que seria, e não foi à toa que a gente escolheu não só o tema, mas vocês como convidados. A gente agradece a disponibilidade. Vamos passar a mão de vocês. Um marco, né? Uma lembrança desse marco do lançamento do podcast da Link News. E que a gente faça mais, né? Que a gente colabore mais. Obrigado. Com bate-papos como este. A gente agradece também aos nossos seguidores que se inscreveram aí no canal do YouTube. Lembrando que o programa ficará fixado no canal do YouTube. A gente vai também levar cortes, né, e falas desse bate-papo para o Instagram, para outros canais e Facebook. E vocês podem continuar aí seguindo a Link News, absorvendo os nossos conteúdos e também sugerindo, né? A gente está aí para aprender. A Link News se coloca no mercado como sendo mais uma opção que oferece informação diversa. A gente já tem um perfil, uma opinião formada, né, sobre a Link News. E a gente agradece a vocês todos. E vocês podem também usar agora o microfone para dar o recado. Porque, quem sabe, aí, né, tem alunos aí de comunicação, de publicidade, de olho em vocês, ou querendo, de repente, se ingressar aí nas próximas campanhas. O que vocês deixam para esse? Primeiro, agradecer, né, não só pelo convite, mas por um convite especial, por ser a estreia do podcast. Né, e, no mais, desejar vida longa, né, àqueles que queiram realmente entrar. É um mercado que sempre precisa de mão de obra, mas, como o Luciano bem falou, não é CLT. Uhum. É uma coisa que, durante 90 dias, ou
90 dias intensos, né? Intensos e que, de fato, assim, é uma dedicação que tem que ser dada exclusivamente, mas é muito gratificante, é uma coisa que realmente, normalmente, quem faz campanha tende a querer fazer por outras vezes, por todo esse contingente, essa mistura emocional, racional, lógica, e tem sempre espaço, né, para as pessoas que queiram fazer. Marcos, pela sua experiência, você entrega uma palavra de motivação, motivacional para quem quer se inserir nesse mercado? Quando o senador ACM perdeu a eleição em 2006 para o Jacques Wagner, quer dizer, ele estava apoiando o Paulo Souto, que perdeu, foi o candidato Paulo Souto e o Rodolfo Toril. Ele foi instado a dar uma entrevista no calor do resultado da eleição, ainda no domingo à noite, no Palácio de Ondina, e o repórter perguntou como é que ele estava se sentindo, esperava-se até que ele reagisse mal ou com chateação. Ele foi muito calmo e disse: olha, meu filho, perdedor não reclama, perdedor assimila a derrota, recicla e volta mais forte para vencer na próxima. Acho que esse é o grande recado específico para a campanha política, para o marketing eleitoral. Mas eu gosto muito de uma outra também, que é a comparação. Aliás, é o exemplo que hoje presidente, o Conquistense, hoje presidente da CBF, o Edinaldo Rodrigues, com quem tive a honra de trabalhar tanto na Federação Baiana como na CBF, a definição, melhor dizendo, que ele dá de Copa do Mundo. Ele faz: olha, não ganha o melhor, ganha quem erra menos. Então, eu acho que isso fica também para o marketing político e para as campanhas. Não ganha, às vezes, não ganha o melhor, ganha quem erra menos. Luciano, você que arregimenta aí, né, os profissionais para montar essas equipes, estrutura, né, de rádio, TV, que palavra você deixa aí para quem quer se ingressar nesse mercado, nesse cenário? O marketing político eleitoral, ele é fascinante. Para quem trabalha na área de comunicação, é o desejo, acho que, de 90% de quem está fazendo comunicação, estudando, né? Porque, queira ou não queira, hoje, o que remunera bem é a política, né, nessa área de comunicação. Mas, assim, quem faz, apaixona, e não é para todo mundo, porque não é fácil, a pessoa tem que gostar, a pessoa tem que aguentar, porque não é a mesma coisa de você, é como a gente estava conversando, você entra 8 horas da manhã, 6 horas da tarde está indo para casa, não existe isso, né? Hoje é até mais fácil, antigamente era muito pior. Então, não é para qualquer um. Então, a pessoa tem que só para forte. Quem é forte, que quer trabalhar no meio, tem que aguentar, porque não é fácil, não. Você está no corredor, de repente, você... É o seguinte, marketing político é o seguinte, se você fizer 99%, você é incompetente. Se você fizer 100%, fez mais que a obrigação. É isso. Encerrando, então, o nosso bate-papo de hoje, né? Nosso próximo podcast vai ser anunciado aí nas redes sociais e a gente aceita sugestões dos nossos convidados a partir desse primeiro, né? E dos nossos seguidores também, para que a gente possa pautar os nossos próximos temas e os nossos próximos programas. De novo, agradecer a todos e a gente se vê.